On this one? Yeah, self-stick. Because if they play here, I cannot do like this. Let's go.
tem que parar. Thank you.
Neymar, não deixas bater ninguém a bola. Vai, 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 vai
Nossa! Ah! É tiro pro... Droga! Calma! George! Vira, vira! Bem jogado, bem jogado! Bora, bora, é isso mesmo! Vai, Joel! Ah, tá.
Не, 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 не
Pedi um tacho. Lá uma bola atrás da baliza, a última.
Já tens isso fragilizado? Equipa! Calma, André! Calma, calma!
Ei. Não pode sair daí, meu. Vem aqui meu futsal, pá. Luís, fica tu no meio, Luís. Falta um gajo no meio! Olha, não tinha um gajo. Estás a fazer todas as semanas, estás a fazer este trabalho em vez de comprarem sacos. Olha aqui, olha aqui! Pai, sim? Está bem, mas chega. É imagina o trabalho que tu fazes para abrir as garrafas e tirar a água e o caralho. Em vez de um saco. Ei, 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 ei! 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 Leva-me! Posso fazer isto? Gracias.
Ainda Paulo! Vai Nuno! Temos que ganhar este, temos que ganhar este! Vai, marca! Não falhes, não falhes. Bora, mete lá dentro. Foda-se, um retiro ou essa merda? Ainda estão a ficar. Depois esperou para ele tocar na bola, este é o que é. Mas o que é que então pegou a bola e apita logo aí. Nossa, não!
chão, no chão. Tem que ser gol, tem que ser gol, caralho. Paulinho, vai, vai! Paulinho! Horário.
Isto é muito tempo, é muito tempo. Vem aqui, vem todos os jogos, mas traga os jogadores, força coletiva, pensa perto.